Muito bem-vindo, muito bem-vinda. Hoje o nosso tema é Atrás do Volante. Falaremos sobre motoristas e tudo mais que se aglomera nas curvas das vias desse Brasil varonil. Você ainda não se inscreveu no nosso canal? Antes de começar esse vídeo, clique aqui embaixo, se inscreva, curta, comente, compartilhe essas nossas 3 dicas em 3 minutos. A primeira dica vem do Globoplay, Breve Miragem de Sol, filme mais recente de Eric Rocha. A solidão do motorista de táxi é potencializada por sons, luzes e uma diversidade de pessoas que sentam no banco de trás do carro dele. Seriam esses passageiros metáforas do Brasil? Se você pretende compreender um pouco do Brasil, você vai precisar assistir Iracema, uma transamazônica, filme de Orlando Senna e Jorge Bodansky. A história é narrada num misto de documentário e ficção, né, e segue a trajetória de um caminhoneiro e uma prostituta, que juntos percorrem a rodovia transamazônica recém-construída pelo governo militar. O caminhoneiro, Tião Brasil Grande, é um sujeito que confia no progresso do Brasil e na superação desse suposto atraso da região amazônica. Seu caminhão, inclusive, tem aquela inscrição famosa, que ficou famosa no período dos anos de chumbo: Brasil, ame-o ou deixe-o. Com esses dois personagens, somos levados a uma espécie de road movie pela transamazônica, em contato com personagens da vida real e personagens fictícios que se misturam. É sem dúvida uma aula sobre o Brasil, ou pelo menos daquilo que o Darcy Ribeiro, em Povo Brasileiro, chamou de Brasil caboclo. Esse Brasil que se forma na região norte do país sob o signo do autoritarismo, da violência, muito ao contrário daquele Brasil sonhado pelo Sérgio Buarque de Holanda em Raízes do Brasil, quando ele fala da cordialidade do brasileiro. Tudo que a gente vê nesse filme é que não há cordialidade para os povos da floresta, não há respeito e cordialidade com as classes menos favorecidas. E claro que nossa última dica não poderia deixar de ser, adivinha? Taxi Driver, clássico de Martin Scorsese, com Robert De Niro em uma de suas atuações mais intensas. Você está falando comigo? You talking to me? Taxi Driver é uma poesia audiovisual sobre o fim da inocência e o peso da descoberta de inúmeras frustrações numa sociedade violenta, com rompantes autoritários, desemprego, inflação, conflitos sociais, luta de classes, racismo. Qualquer semelhança com o Brasil em 2020 é mera coincidência, ou não. Hi. Se você curtiu esse vídeo, deixe lá o seu comentário, deixe seu like e não esqueça de ativar os sininhos para receber as notificações.